Chicão! Vamos, vamos, time! Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô, joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. Vamos, time! Vamos pra cima! Vamos, time! Vamos! Sem se cumprimentar, por favor, né? Vamos manter o distanciamento, tá bom? Vamos fazer um jogo limpo, sem se encostar, beleza? Que é isso? Ei! Ô, agora deu, o cartão por quê? Sem espirrar, sem tossir, por favor, né? Claro. Beleza? Vamos fazer um jogo bonito, então? Vai, então. Que é isso? Marinha, não, gordito, desgraciado! O que é isso, professor? Eu falei, não pode botar a mão na bola, é sem encostar na bola, por favor. Não!
Deus de la madre, vamos a ser perder toda a minha plata! Eu vou pegar do Marco, eu vou pegar do Marco! Time. Ah, tá louco, meu. Tô dormindo, pô. Pra ver a cara de vocês, eu queria estar congelado aqui, pelo amor de Deus. Marco, este bando de gorditos vão fazer perder toda a minha plata! E a culpa é tua, Marco! E a culpa é tua, Marco! Cara, não sei o que aconteceu. Nunca tomei tanto gol no primeiro tempo da minha vida. Cara, isso é inacreditável o que aconteceu comigo hoje. Ô, rapaziada, vamos, né? Vamos pra cima, pô! Ô, professor, mas vai ficar difícil, professor, jogar com isso aqui, cara, ó. E a parede... Eu não consigo fazer a parede direito, professor. Ah, tá louco! Pois é, professor. O time deles tá mais adaptado a jogar esse tipo de jogo aí. Tava só na expectativa o pós-jogo tomar um Danone, mas assim fica difícil. Por isso já trouxe a minha de casa. Tá louco. Meu Deus do céu, onde eu fui me meter? Segui vocês pra tomar uma goleada. E foi só o primeiro tempo. Ah, mas dá uma segurada, dá uma segurada aí. Pelo amor de Deus, Para! Chega de reclamar! Ô, rapaziada! Vamos parar de reclamar! Eu conheço o futebol de cada um de vocês. Nós temos condições de reverter esse resultado aí. Todo mundo joga bem aqui, rapaziada. Eu jogo. É só focar. Só focar e ir pra cima deles. Vamos reverter esse resultado. Vamos, meu time. Só tocar a bola em mim. Só tocar a bola em mim. Corre, né? Corre, né? Corre um pouco nesse mesmo. Rapaziada, sempre lute com garra e determinação nos seus ideais, cara. O verdadeiro campeão sempre acredita na sua vitória. Vamos! Rapaziada, o verdadeiro campeão não vence seus oponentes com golpes, e sim com a humildade de suportar suas dores. Vamos, time! Isso aí, ó! Boa! Vamos, Luizão!
paredita! Na paredita! É um rola passadita, gorrito! Nem meu padre ele faz a cosita desse jeito! Marco, ven que me hablarte. Los gorditos juegan mucho. Duplicarte mi plata. Muy obrigado, amigo. Hablamos. Aí, é nóis, Jogão, time, jogão. Gordito. La plata. Ô, Don Chito. O ingrato, Joy jogou muito, Joy honra a passarita. Joy joga demais, Don Chetão, Joy jogou muito, honra a passarita, paredita, ele que pega na paredita, Aqui, olha, placa. Aí, time! Vamos! Bora pro Danone, né? Bora pro Danone! Pra onde, patrão? Para a hacienda, tratar de negócios. Sim, senhor. Só no Miguel, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, chuve. Ei, deixa eu chutar! Mais uma força e mais de dano, aí, né? Não. Calma aí. Marca. Ei. Eu tava só na expectativa pra tomar uma cervejinha depois da vitória, mas eu acho que não vai dar. Por isso que já trouxe a minha de casa mesmo. Nossa. Se ele falar o mesmo pros guri, eu acho que é... Quando foi? Foi. Meu Deus, onde fui me meter? Saí de casa pra jogar bola e tu comemorar no sono. É isso? Eu entendi. Tá em condição de virar esse jogo aí, de virar esse resultado aí, cara, reverter? Calma, porra! Vou pegar uma água pra você. Caralho! Reverter? Foi. Foi, na área! Vai, Mano! Vini! Nossa! É nóis! Só no Miguel, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixar do teu caô. Jogasse aonde, hein? Respeito que pode chegar.